amigos do nosso canal Magia Cigana. Eu sou a mãe Michelle da Cigana. E esse é o vídeo mais esperado do mês, né? As previsões para o mês de maio, né? Então vamos saber o que que o povo cigano nos reserva aí no mês de maio. Vamos começar com o signo de Áries. Três cartas para Áries. Olha, Áries, aqui sai a carta da espiritualidade, tá? Junto com a carta dos caminhos abertos. O que que isso significa? Que tu pode, através da tua espiritualidade, ariano e ariana, abrir os teus caminhos, tá? Daqueles projetos mais antigos, daquelas coisas que estão muito paradas, muito enraizadas, tudo aquilo na tua vida que está muito parado, que tu pensa em fazer e não faz, tá? Somente neste mês de maio. E aproveita que o mês de maio é o mês dos ciganos. É a espiritualidade que pode te ajudar a abrir os caminhos para essas coisas, mais esses anseios mais antigos e que até hoje estão parados, né? Tá só no papel, só na ideia na cabeça e tu não executou ainda, tá? Essa é a dica do povo cigano para vocês do signo de Áries durante esse mês. Agora vamos para o signo de Touro. Olha o cigano, tá? Justamente, olha, pessoal do signo de touro, o cigano já é uma sorte sair o cigano, né? No próprio mês de maio já sai o cigano aí para os taurinos, né? E a carta da sorte do lado. Isso quer dizer o quê? Para se cuidar com as amizades, se cuidar com falsidade, se cuidar com fofoca, tá? Abrir o olho, né? Com aquelas pessoas que estão na tua volta e que normalmente estão só torcendo contra você. Porque no demais, no decorrer do ano, o cigano aqui e a sorte estão do seu lado, tá? Lembrando, a nossa página do Face é Mãe Michele da Cigana, o Instagram é Mãe Michele da Cigana e estamos ao vivo no YouTube e na página todas as quartas e quintas-feiras, às 21h30, 22 horas, respondendo gratuitamente as suas perguntas. Então, se você tem uma dúvida, você não tem condições de pagar a sua consulta, conecta lá, né, no YouTube e na página do Face Mãe Michele da Cigana, quartas e quintas, 22 horas, estamos com as nossas lives ao vivo. Vamos ver para Gêmeos agora, tá? Três cartas para Gêmeos. Olha, Geminiano e Geminiana, tá? Aqui sai a carta das honrarias, tá? A carta da chuva e a carta do futuro, tá? Aqui será o quê? Será um reconhecimento daquilo que tu está esperando, ser reconhecido em alguma coisa, mas que vai demorar um pouquinho. Ainda vai ter um pouquinho de desgaste, um pouquinho de trabalho, um pouquinho talvez de algumas lágrimas, mas que no futuro essas honrarias vêm, tá? A carta das honrarias é uma carta positiva. A carta da chuva também é uma carta positiva porque ela tá lavando, ela tá limpando, né? Ela tá. Chuva não é água parada, né? Quer dizer que vai ser um mês de muito movimento para o signo de Gêmeos, né? De muitas ideias e movimento de vida, né? Pique. E aqui a carta da árvore, né? Que é o quê? A árvore é futuro. Ela cai as folhas, ela seca, daqui a pouco vem o brotinho, né? E ela se refaz novamente. Então é um mês positivo também. Vamos lá para o signo de Câncer. Olha aí o signo de Câncer, ó. A mãe Iemanjá mandando tu esquecer algumas coisas, né? Aquilo que tu tá remoendo, que tu tá te deixando triste. O canceriano e a canceriana gosta de bater na mesma tecla, né? Então tá na hora de parar, tá? Aqui, ó, procura a tua fé, procura a tua espiritualidade, seja em qual religião for, tá? Deixa embora, desapega, né? E desapega dessas coisas negativas e de coisas físicas negativas também, tá? E aqui a Mãe Iansã manda tomar cuidado para não brigar, não discutir, cuidado com cortes, tá? Com o fim de alguns relacionamentos vem aí também. Vamos lá, Leão. Mês de maio para Leão. Leonino, Leonina, tá? Você está pensando em comprar uma casa própria? Você está pensando em mudar de casa? Você está pensando em adquirir alguma coisa, né? Mudar ou até mesmo reformar a casa? É o momento, tá?
E uma proposta nova de trabalho nesse mês para as pessoas do signo de Leão, tá? É um mês, a recém a gente vai, já saiu do mês de abril, né? Mês de Ogum, que dava para pedir muita coisa em relação a trabalho, proteção, emprego novo. Vai colher os frutos agora em maio se você pediu isso, tá? Vamos lá, o signo de Virgem. Olha aqui, ó, uma entrada de dinheiro, tá? Uma melhora financeira. Aqui, toma cuidado com as alianças, viu, virginiano, virginiana? Essas alianças podem se tornar uma armadilha. Então, tem que tomar cuidado, tá? Entrada de dinheiro, relacionamento com risco de cortes aí e de... até mesmo de feitiço, tá? Toma cuidado. Libra. Olha aí, pessoal de Libra, sorte para concurso, sorte para lidar com tudo que tiver relacionado à justiça no mês de maio. Alegrias e notícias boas, tá? Mas não abusa da sorte, não gasta demais. Escorpião, vamos lá para Escorpião. Aqui vem o Ogum mostrando, ó. Algumas dificuldades indo embora, tá? E um recomeço, tá? Oportunidade de recomeço nos relacionamentos, em projetos de trabalho e notícias boas relacionadas à saúde. Sagitário. Olha aí, a Oxum cobrando um agrado, hein? Teus caminhos estão fechados, tá? Tá precisando abrir. Tá? Olha, não é o mês de cigano, mas não é para cigano que você vai fazer alguma coisa. Tudo que tiver trancado e tá bem trancado nesse mês de maio, as coisas para Sagitário, é o momento de fazer, buscar abertura de caminhos e buscar ajuda, mas com o Bará, não com o povo cigano, embora seja o mês dos ciganos, tá? Capricórnio, vamos lá. Capricórnio, cuidado com feitiço aí, armadilha. De tudo que tiver muito favorável, tudo que for muito fácil, desconfia, né? Aqui tem muita gente te passando mel, te iludindo e te enrolando de coisas que já deviam ter acontecido há mais tempo. Então tá na hora de tomar a frente, parar de ouvir os outros e é um caminho de vitórias, mas depois de muitos obstáculos a serem vencidos. Aquário. Cuidado aí, aquariano, aquariana, tá? Vai sofrer por amor nesse mês, tá? Vai ter cortes, vai ter separação, vai ter bastante aborrecimento na parte afetiva durante esse mês. E peixes, né? Como sobrou só duas cartas, hoje eu fiz diferente, né, pessoal, a leitura. Eu usei um baralho, um só, né? Podia ter falado mais, ter explicado mais, mas eu tentei fazer diferente as previsões. Então ficou duas cartinhas aqui, tá? Então o que que diz aqui para o signo de peixes? A cigana, logo a cigana, que é o mês dela, ela saiu na última carta, né? O mês de maio, mostra que ela pode te ajudar a superar as perdas, né? O pessoal de peixes é muito apaixonado, vive num mundo muito, no mundo da lua, né? Assim, no mundo da lua não no mau sentido, mas acredita muito em muita coisa que não existe, né? Então, assim, ó, os ciganos podem te ajudar a superar as perdas. Então, será que não é o momento, né? Vocês todos aí que ouviram as previsões de vocês dos signos de maio, 24 de maio e 25, agora no mês de maio, nós comemoramos o Dia do Povo Cigano. Tá? Da nossa padroeira também cigana, Santa Sara Cali. Não é o momento de fazer uma cesta de frutas, de enfeitar essa cesta com rosas, colocar um perfume, colocar um incenso. No meu canal do YouTube tem um vídeo que fala ali como cuidar da minha cigana. É tão fácil, tão simples. Você não precisa ir para a rua, você pode cuidar da sua cigana mesmo dentro da sua casa. Então, quem sabe aproveita esse mês de maio, esse mês maravilhoso, né? Para fazer um agrado ao povo cigano. Todas essas dificuldades que saíram ali nas cartas, né? Para alguns signos vai ser um mês maravilhoso, para outros nem tanto. Isso é só um primeiro jogo, né? Quer fazer um jogo mais detalhado, quer fazer um jogo mais... saber mais detalhes, saber... marque a sua consulta, né? Quer saber abrir todo o baralho? Nosso WhatsApp é 51
997-280478. Nosso canal do YouTube é Magia Cigana. Lá você encontra mais de 400 simpatias para ajudar a melhorar o seu dia a dia. E também você pode nos seguir no Instagram, Mãe Michele da Cigana, né? As nossas lives, lembrando, né, são quartas e quintas no YouTube e na página do Face Mãe Michele da Cigana. Lá você manda a sua pergunta também gratuita, né? Lá não tem cobrança de consulta. Mas não tem cobrança somente nas lives, tá, pessoal? Fora as lives, você tem que ligar para Magia Cigana. Você pode fazer a sua consulta através do nosso site www.magiacigana.net. Você pode pagar através dos cartões de crédito. Pessoal do exterior, agora nós não estamos mais usando o Western Union, tem que ser pelo PayPal, tá? Então, assim, ó, liga, a gente entende aí o fuso horário, a diferença de horários, e a gente vai fazer o possível dentro da nossa agenda para estar atendendo a todos vocês, né? Presencial, ou por telefone, por Skype, por Face. Ou para quem quiser, né, gente, vale a pena agendar e vir presencial aqui na casa, já se organiza para vir na sexta-feira, já fica para nossa gira, né, que é todas as sextas às 20 horas, desde que você ligue e coloque, então, o seu nome na lista. Então, pessoal, o pessoal do YouTube já é o nosso público fiel, né, quero agradecer hoje, dia 18, 19 de abril, que a gente sempre grava antes, tá, pessoal? O pessoal que nos acompanha sabe que os nossos programas, alguns são gravados. Então, hoje, dia 19 de abril, quero agradecer 74 mil inscritos no nosso canal do YouTube, mas lembrar que o nosso programa Magia Cigana, ele passa na Poa TV, canal 6 da NET, segundas, quartas e sextas, às 14 horas, com reprise sextas-feiras às 22h30, tá? E o nosso programa também lá em Santa Cruz, na TV, canal 20 de Santa Cruz, ele é diário, ele passa ao meio-dia, às 18 horas e às 23 horas, de segunda a sexta. Então não tem desculpa para não olhar Magia Cigana, né? Tem o canal do YouTube, tem as nossas lives através da página do Face. E agora, pessoal, a nossa festa, em homenagem ao povo cigano, não será dia 24 nem 25, porque vai cair no meio da semana. A nossa festa ao povo cigano será dia 3 de junho, porque vai pegar junto 3 de junho a festa cigana e dia 4 é meu aniversário. Então a gente vai unificar, né? Vai fazer a festa cigana e depois eu vou fazer aí a comemoração do meu aniversário junto. Então, explicando aí para os nossos telespectadores, né? Pessoal que está olhando pela primeira vez, que ainda não conhece o meu trabalho e a minha casa, eu vou pedir, convidá-los, né? Ligar, colocarem os seus nomes na lista. 51-3023-7268, 51-3237-2895 e o 3023-7268. Liga, coloca o seu nome na lista e eu te aguardo aí, dia 3, a gente vai estar divulgando então o horário e o local dessa festa cigana, dia 3 de junho. Mas espero que agora a nossa produção coloque aí um pouquinho das festas ciganas aqui de casa para que você entenda melhor e conheça o nosso trabalho.
Tchau, amém.